Os brinquedos já começaram a ser montados e a praça preparada para o dia do evento. As atividades aqui na Praça do Sol estão previstas para começar às 9 horas da manhã e se estender ao longo do dia. E Luiz Helena, diretora da Getú, vai contar um pouquinho mais para gente o que que está previsto, o que, que o pessoal vai poder encontrar aqui para comemorar o aniversário da cidade. Vamos ter música, vamos ter é, alimentação vamos ter atividades esportivas, tá? então vai ter muita criança, vai ter a parte de que nós vamos cantar também, o parabéns para Goiânia, vai ter um bolo. nós vamos estar aqui trazendo a corrida de rua, vamos estar fazendo patins, vamos estar fazendo vôlei, o badminton, é, e por aí vai. é de acordo com a comunidade chega a gente vai estar fazendo essas atividades esportivas.